Não, não. Hoje é dia de buscar Goiatuba e outras que estão mojando para levar ali pro pastinho, para deixar mais perto de casa, para a gente vigiar. Se precisar de ajuda no parto, a gente entra em ação. Bora lá. A Véia Roxa tá ali, lamparina. Fantasia, corredeira. Nunca vi ser espantada desse tanto. Hein? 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 Lamparina. Cadê a espadilha? Hein? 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 Roxinha. Hein? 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 Vamos, Roxinha. Bom dia. Tá bonitinho, dona Roxa? Hein? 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 Lamparina. Aqui é a lamparina. Vamos olhar de perto. Bom dia, mascarado. Baronesa. Está linda, hein, baronesa? Vamos. Olha, correndo. Lamparina. Quantas anos já tá seu amojamento? Hã? Ó. Sei lá se tá enchendo. Dia, pavão. O senhor tá bom? Olha, passando, desfilando. Bom dia. Ó, meu filho, deixa eu pegar você. Pavão. Ó, desde de confusão, rapaz. Bora. Vamos. Bom dia, Siriguela. Ó, seu pai aí. Tá boazinha, minha filha? Deus te abençoe. Como é que você tá? Você tá boa? Se você tá boa, então tá bom. Você tá boa, eu tô bom, tá todo mundo bom, então tá bom. Vamos. Vamos. Girafa. Goiatuba. Olha, Goiatuba mojadinha. Pode deixar, não. Ô, Goiatuba. Você não tinha que ter parido dia 2, minha filha? Hã? Vem cá pro Samuel ver você. Ô, minha querida. Deus te abençoe. Você tá boa? Bom dia, girafa. Deus te abençoe. Você tá boazinha? Deixa eu ver a Goiatuba aqui, girafa. Depois nós conversa. Goiatuba. Por que você não quer... Ó, tá limpando bezerro. Demora, não. Né, minha filha? A anca tá afundada já. Tem que levar essa... Essa princesa, ó. Quem foi, Goiatuba? Hein, girafona? Bora lá pra dentro. Lá buscar as outras vacas, não vai pra dentro. Bora. Bom dia, Pantalinho. Vai lá pro curral, Pantalinho. Ó, bezerrão pulando sua barriga, hein, Pantalinho? Olha. Sai para um bezerro bonito, hein? É, daqui uns dias separado, minha filha. Deus te abençoe. Você tá boazinha? Vamos? Vamos pro curral, vamos? Bora? Bora, Urbano! Catarina! Bora! Ô, Catarina! Ah, você tá deixando ficar feio, credo! Você tava feio demais, Catarina! Bora! Vambora! Vamos! Ó, oh, Sirema cantando! Bonito demais da conta, né? Vamos! Ô, oh, essas vacas tá desobedientes pra ir pro curral, viu? Que é isso? Ô, oh, essas vacas é ruim pra ir pro curral, não tem base. Que é isso? Bora! Vamos! Ó, oh, Cinderela enchendo também, vou deixar lá. Bora! Deixa a Catarina aí, porque ela é boba. Vamos! Bora, Suíça! Bora! Bora, Cinderela. Você tá enchendo também. Você vai ficar lá na porta. Vamos! Bela Vista. Nada, Bela Vista. Cadê o xerife, Bela Vista? Foi embora o xerife. Vambora! Bora, marido. Será que deixa só o marido? Dia 22 de agosto. Hoje é... Sei lá que dia. Vamos! Gente, mas que lerdeza dessas vacas. Não tem base. Vamos, Uruana! Bora, Uruana! Bora! Que isso, pavão? Ela tá prenha. Você é bobo, menino. Bora dizer que eu não conheço. Bora! Vamos! Vamos, lamparina! Bora, Uruana! Ó, pulando. Vamos. Rebeca mascarada. Olha que vaquinha à toa. Vamos.
Vamos! Correndo, brincando. Linda demais. Bora! Vamos! Vamos, Marina! Marina, tá buchudo, né? Bora! Bora! Vamos, Lerdeza! Vamos! Vamos! A cerveja tá linda. Vamos, Radiola! 2 horas depois chegamos no curral. Ixi, poeirão, velho. Bora, Estrelinha! Agora despasta aqui, eu vou buscar a fofoqueira, a gersaiada carinhosa pra mandar elas embora lá pra cima, porque o passo lá tá melhor. E deixar as amojando aqui. Vambora buscar essas vacas. Vamos ver aqui quem que vai deixar. Cinderela vai ficar também. Bora, Cinderela. Suíça, para dia 30 até hoje nada. Será que perdeu a cria, Suíça? Vamos, Cinderela, vamos. Cinderela. Cinderela. Bora, bora. Bora, Cinderela. Cinderela. Vamos. Cinderela. Vamos. Não vou deixar a Suíça, não vou deixar a Espadilha, porque tá atrasada. Aqui tá faltando a Veia Pipa. Não tá aqui. Olha, Fortuna. Você tá bonita demais, Fortuna. Bonitona, olha. Chifruda, né? O pavão tá ali, de boaça. Não quer guerra com ninguém. Pontalina bem ruminando. Dona Roxa aqui bonitinho. Viola. Viola não tá aqui não. Viola tá pro outro lado. Dona Lázaro. Radiolona, né? Radiola. Olha lá a mãe da ali atrás. E aí, minha filha? Você quer dar bem? Deus te abençoe. A sua irmã coçando assim. Vocês duas é companheira mesmo, hein? Só juntinho uma com a outra. Bom dia, netinha. Eu não vi você hoje, minha filha. Você tá boazinha? Deus te abençoe, Deus te faça feliz. Vem aqui, alvoradão. Que pavão, que pavão, que pavão, que pavão. Eu pego você, pavão. Vamos, Pontalina, vamos. Vamos. É maravilhosa essa vaca. Aqui vai ficar os Marina, Cinderela, Lamparina, Baronesa pra desmamar e a Goiatuba. Né, Goiatuba? Você tá linda demais, Goiatuba. O que, que é isso? Lamparina maravilhosa. Com essas quatro aqui. Né? Que essa aqui tá indo pro bananal, mas tá enchendo também. Ah, tá assim que eu vi. Disfarça não. Já tá enchendo também. Vamos jogar um trem nesse lombo.